aqui agora. Noturno. Ei, logo tu não pode sentar na marca do cadeiro. Logo em pé. Faturura. Goi. Porcentagem. Não adianta, tá aparecendo. Passou duas costas. Já a conferência dos discriminadores, bem como do secretário desta casa, eu gostaria de proclamar o resultado e a chapa vencedora para comandar o destino desta casa para o próximo biênio de 2015 a 2016 é a chapa União em Defesa de Amargosa, composta pelo novo presidente, a partir de 1º de janeiro, Geovanildo Machado. A vitória da chapa liderada
porque há um clamor nas ruas de que é preciso que nós, vereadores deste município, assumamos um papel mais visível, mais propositivo para a resolução dos diversos problemas que nos cercam, seja na esfera estadual, seja na esfera federal, ou seja na esfera municipal. Dessa forma, quero abraçar aos vencedores da chapa e parabenizá-los, desejando isso na gestão de vossas excelências. Um abraço. Alguém quer dar uma palavra para o vereador Juliano? Boa noite a todos e todas aqui presentes. Saudar a mesa em nome do novo presidente Giovanni Lucintra, dizer aos colegas que democracia é isso, nós somos grupos, né? E a gente tem os interesses, nós temos as divergências, mas quero dizer, Val, que realmente vocês conseguiram, né, o objetivo, parabenizar essa noite, dizer que saiu daqui com minha cabeça erguida, montamos uma chapa onde nós tínhamos também pessoas competentes com responsabilidade, porque somos vereadores eleitos por vocês, pelo povo de Amargosa, para disputar também a eleição aqui da casa. E dizer a vocês que estão aqui nessa noite, visitantes, como meu colega aqui, Lismar, vereadora de Alimentar, os colegas também, seu Antônio Cigano aí de Milagres, e o colega também, agradecer a presença de Val, contador, do advogado, do Dr. Roberto, que a democracia é isso, e aqui é casa do povo e casa da democracia. Então estamos aqui tanto para saber ganhar como para saber perder. Saio daqui hoje vitoriosa também, por ver a casa repleta de pessoas, pessoas da cidade de Amargosa, pessoas da cidade, pessoas que sabem da nossa responsabilidade. Quero também aqui registrar a presença de Antônio, vereador lá de Milagres, que está aqui também. Obrigada pela sua presença, senhor Eliezer, seu Orlando, ex-vereadores dessa casa. E dizer a vocês, já desejando boas festas, um feliz Natal, e que ano de 2015 a gente chegue aqui com mais vigor, com mais força e vontade para trabalhar. Boa noite a todos, e já pedindo, como o colega Zé Vaz falou, nós temos um compromisso e vamos sair. Obrigada. Da forma como informado, se ninguém mais usou na palavra da bancada da situação, estaria justificado a ausência de vocês aí. Com a palavra, o vereador Eliseu das Mercês Silveira.